Um trecho da rodovia estadual MA 326, entre os municípios de Lago Verde e Lago Açu, rompeu na manhã dessa segunda-feira, dia 17, após fortes chuvas que atingiram o Maranhão no fim de semana. O incidente interrompeu completamente o tráfego na via. Imagens compartilhadas nas redes sociais mostram o asfalto cortado ao meio, com um grande fluxo de água passando pelo local afetado. O trecho fica próximo a um açude, o que pode ter contribuído para a pressão da água e o rompimento da rodovia. Em nota, a Secretaria de Estado da Infraestrutura, Sinfra, informou que acionou a empresa responsável pela manutenção da rodovia para realizar ações emergenciais e restaurar a trafegabilidade o mais rápido possível.